Luizinho, Léo Santana e Luizinho. Você acredita, Luizinho? Essa hit view virou. Meu Deus, me fala quem colocou essa puta no mundo. Foi estrupada de um jeito que para com tudo. A camisinha perfeita que tem o poder. Na medida certa pra te engordecer. Meu Deus, me fala quem colocou essa puta no mundo. Foi estrupada de jeito que para com tudo. A camisinha perfeita que tem o poder. Na medida certa pra te engordecer. Ela engasga. Quando ela senta na pica, ela engasga. Quando ela chupa uma pica, ela engasga. Quando essa puta começa a chupar perfeitamente, ela engasga. Quando ela senta na pica, ela engasga. Quando ela chupa uma pica, ela engasga. Quando essa puta começa a chupar perfeitamente, ela engasga. Isso é hitmaker, fio. Vou falar mais nada. Vem com nós. Léo Santana. Meu Deus, me fala quem colocou essa puta no mundo. Foi estrupada de jeito que para com tudo. A camisinha perfeita que tem o poder. Na medida certa pra te engordecer. Meu Deus, me fala quem colocou essa puta no mundo. Foi estrupada de jeito que para com tudo. A camisinha perfeita que tem o poder. Na medida certa pra te engordecer. Xiii, gente! Ela engasga. Quando ela senta na pica, ela engasga. Quando ela chupa uma pica, ela engasga. Quando essa puta começa a chupar perfeitamente, ela engasga. Quando ela senta na pica, ela engasga. Quando ela chupa uma pica, ela engasga. Quando essa puta começa a chupar perfeitamente, ela engasga. Com o Luizinho, essa mina engasga. Com o Léo Santana, essa mina engasga. Quando essa puta começa a chupar perfeitamente, ela engasga. Chama! Ladies and gentlemen, isso é hitmaker, fio. Cê acredita, Luizinho? Perfeitamente, ela engasga. Luizinho, oi! Top de linha, rapaz. Eu também acho, fio.